I get a feeling there's gonna be a riot. I don't read the newspapers because they all have. Espera só um pouquinho aqui, vamos lá, agora sim. Bom dia, galera, pessoal do YouTube, galera do Facebook que acompanha o canal Mecânica Bicar. Não esquecendo do Instagram lá também, tá, pessoal? @Ubiraí Nicolete. Pessoal, tô aqui hoje com uma Fielder, motorzinho VVTi, e temos um problema nessa Fielder aqui que bacana, e acho que essa dica vai servir para muita gente, tá, pessoal? O carro, quando ele andava, né, assim, você tá com o carro engrenado, andando, obviamente, você pisa no freio, carro automático, e você escutava um barulho estranho na roda, como se estivesse mascando alguma coisa, um barulho de metal rangindo, né? E foi feito, fizeram o freio do carro, fizeram tudo. Inclusive, pessoal, deixa eu dar um alerta aqui para vocês, tá? Tomar cuidado aí com esse negócio aqui com aquela de fazer a retífica do disco, tá, galera? Retífica do disco, ela não pode ser feita como tá feita essa daqui de qualquer jeito, tá vendo, ó? A parede do disco, pessoal, tá fina demais. Tá vendo aqui, ó? Esse disco aqui é um disco que já estava condenado, ok? Quando você retira muito material daqui, se você der uma freada brusca nesse carro aqui, eu já comuniquei ao proprietário, corre o risco do disco quebrar, separar aqui, tá? E obviamente aí você vai ter dificuldade em parar o carro e sofrer um acidente. Então ele já vai providenciar aqui o jogo de disco para colocar no carro. Barulho de ferro mascando, galera. No caso aqui, ó, vocês podem ver que o eixo o semi-eixo do Mucinética aqui já tá limpo, instalado no lugar. Nós fizemos a troca ali da tulipa com a trizeta. Serviço rápido e fácil de executar, ok? Limpamos o eixo, fizemos a troca da tulipa com a trizeta. Galera, o que ocorre com o carro, tá? O que ocorre para gerar esse barulho? A coifa do sistema rasga, a lubrificação da coifa, obviamente, vai vazar, sendo graxa ou sendo óleo, ela vai vazar, e o sistema vai passar a trabalhar seco, tá, galera? Quando trabalha seco, a trizeta, tá vendo aqui os machucados na trizeta? Vai ocorrer o atrito metal com metal, e você vai ter problema com desgaste da peça, ok? Ela faz essas marcas na peça aqui, ó, e faz uns calombos, tá vendo ali, ó, dentro ali, ó, de trabalhar seco, marca toda a peça. Esses calombos aqui, ó, é que é o segredo da coisa, tá, galera? Isso aqui, ó, todo o segredo desse ruído tá aqui, pessoal. Tá seco ali, o motor tá fazendo força para andar e começa aquele ruído, um nhoink, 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 que é o que? A trizeta, tá, o êmbolo da trizeta fazendo força ali naquele calo que ela criou. Com isso também o carro dá umas pequenas vibradinhas, você vai fazer curva acelerando e o carro dá uns pulinhos, certo? Ele começa a chacoalhar, ele dá uma balançada na frente do carro, você sente uma vibração estranha. É essa pecinha que causa isso, porque ela vai forçar contra os calombos ali, ó, tá vendo? Ó? As marcas, as valetas que fazem ali. Galera, nós fizemos um orçamento disso aqui na Toyota, nós quase caímos para trás, tá? Vende o semi-eixo lá, não é muito barato, ok? E nós saímos à procura. Quando nós saímos à procura desse semi-eixo aqui, que até então a Toyota informou que só fazia, se não íamos encontrar em lugar nenhum, só íamos encontrar o semi-eixo completo para vender, ok? Nós saímos fazendo uma busca sobre isso daqui e encontramos ali no Mercado Car e fomos lá verificar. Quando nós pegamos a tabela para verificar, galera, é a mesma do Ford Focus. A tulipa e a trizeta é a mesma do Ford Focus, tá? Eu fiquei assim admirado, eu não sabia, então caiu bastante aí para o cliente o valor da manutenção do carro, né? O custo da manutenção foi muito mais em conta, ok? Então adquirimos as peças no Mercado Car e fiz para fazer a troca aqui para o cliente, vamos dizer aí, é 1/4 do valor da Toyota, lógico, falando aí exageradamente, tá? Então custou acho que 100 e pouco a trizeta e 100 e pouco a tulipa, tá? E na Toyota ia custar muito, mas muito mais caro. Ok, galera, mão de obra para você executar um trabalho desse daqui, a gente removeu aqui o protetor de cárter, fez a limpeza, removeu o semi-eixo,
fez a limpeza do semi-eixo bonitinho, removemos aqui a manga para não ter problema aqui com o sistema de ABS, desligamos o sensor, remove-se a manga de eixo fora, para você ter espaço para trabalhar, fazer um serviço legal aí, por volta aí dos seus R$200, tá joia? Tá, galera? Então, todo o custo aqui, vamos dizer aqui, não passou dos R$500. E só o semi-eixo na Toyota aí dá quase 3 vezes isso, tá, pessoal? Então eu queria deixar essa dica para vocês aí que tem Fielder, tá? Ou Toyota Corolla, que essa dica aqui é bacana pra caramba aí. Você aí que não quer gastar muito fazer a manutenção do seu carro aí, o sistema de tulipa e trizeta dele aí é o mesmo do Ford Focus, ok, pessoal? Falou, um grande abraço para vocês. Ah, lembrar aqui, só lembrando para vocês aqui que essa Fielder aqui é 2003. É isso, Sérgio? Sim. 2003? 2004, modelo. Isso, 2004, modelo 2005, tá? É a mesma, usa o mesmo sistema aqui do Ford Focus, ok, pessoal? Então, que sirva para vocês essa dica aí, espero que ajude vocês bastante aí, ok? Falou, um grande abraço para todo mundo.